Presidente da República Federativa do Brasil, ouvido o Conselho de Segurança Nacional, considerando que a Revolução de 31 de março de 1964, blá, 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 teve fundamentos e propósitos que visavam dar ao país um regime que, blá, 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 assegurasse a autêntica ordem democrática baseada na liberdade, no respeito à dignidade da pessoa humana, no combate à subversão e às ideologias contrárias às tradições de nosso povo, na luta contra a corrupção. Artigo número 1. São mantidas a mão.
Thank you.
vez cumpri o meu dever. Tenho o cumprido dia e noite, trabalhando infatigavelmente, sem prevenções nem rancores. Mas valdarem os meus esforços para conduzir esta nação pelo caminho de sua verdadeira libertação política e econômica. O único que possibilitaria o progresso efetivo e a justiça social a que tem direito o seu generoso povo. Oh!
Thank you.
depois de decênios de domínio e espoliação dos grupos financeiros e econômicos internacionais, fiz-me chefe de uma revolução. Esquecendo
As infâmias, a calúnia, não abateram